apita o jogo, Rodrigo Batista Raposo, do Distrito Federal, auxiliado por José Reinaldo Nascimento Júnior e Leila Nayara Moreira da Cruz. Toda a equipe de arbitragem, também por ali o quarto árbitro, Jonathan Pinheiro. Vamos ouvir os personagens dessa partida. Primeiro com você, Bruno Halper. Márcio Meneghini conversa com o técnico Rogério. À esquerda, o Brasil. Apita Rodrigo Raposo. Olha para o lado, encontra o Breno. O Breno tenta cortar para o meio. Boa cobertura do Maguinho. Caiu, teve falta. O disparo foi forte do Breno, mas a falta foi marcada. O Maguinho conseguiu se recuperar. E aí o Breno acabou forçando demais. Vamos acompanhar? O Itaqui está ali na cobertura. Jogou forte o time do Brasil. O Elias botou na frente, teve um toque, falta marcada. Principalmente pela esquerda, né? Agora teve uma ótima chance. A defesa, entre os jogadores na frente, em cima da defesa do Brasil de Pelotas. Com dois apenas, PH e Giovani, na marcação no meio. Quando o Brasil rouba essa bola... Vivo, o dobro de velocidade. Chegou o 4G+. E sempre foi uma marca dos times do técnico Rogério Zimmermann, um sistema defensivo muito sólido. Uma das explicações, Bruno Halpern e Batista, e o toque do Breno não foi tão legal. Espera o Vila Nova, Alain Mineiro, domínio com o braço atrapalhando o Alain Mineiro, por isso está marcada a falta. Fim de arbitragem do Distrito Federal. Olha o lance aí, um pouquinho mais com o João Afonso. Elias de novo, foi tocado, tem falta marcada. Bola aérea por aí, a parada é pelo alto, a cobrança do Itaqui buscando o desvio, tentou o ângulo, Leandro Camilo, e uma jogada pelo alto, vamos rever o lance, Leandro Camilo. Assim perdeu para o PH, aí o Gastão mandou para frente, Marcos Paulo, foi abraçado pelo Evaldo, né? Foi abraçado mais uma vez, a jogada se repetiu, na primeira o Rodrigo Raposo não marcou falta, vamos ver se teve nesse lance, não pode, né, ampliar em cima. Anda pro ataque, quebra a bola. E novamente o Marcos Paulo é acertado, hein? Mas é a terceira vez que desaba o Marcos Paulo numa disputa. Cabeça com cabeça. Falta cobrada rapidamente. O Marcinho chega antes, escapou. Falta marcada. Falta marcada, cartão amarelo para o Maguinho. De campo para o Brasil. Vamos rever a jogada. Olha como o Marcinho tira, né? A bola do Maguinho. Oportunidade, a parada é pelo alto. Cobrança do Itaqui, subiu o Leandro Camilo. Não pegou bem, Lincoln. Tentativa do desvio. Wesley Matos chutou para o alto. Teve falta agora de ataque. Original, sabor número 1 do mundo. Experimente. Amanhã tem mais Copa das Confederações, Camarões e Chile, ao vivo de Moscou, a partir. Não está se dando bem aí nesse confronto, né, nessa disputa de bola aérea com os zagueiros do Brasil. O jogo está parado, começou hoje, nossa equipe na Rússia e também lances, gols da Série A. Falta marcada. Tá sofrendo o Marcos Paulo, né, Batista, tentando essa disputa na primeira bola, um lançamento. No mano a mano contra os atletas do Brasil. São e retoma a bola. Esse é Marcinho, prende contra dois jogadores. Aí se recupera o Giovani. Falta do Marcinho. Na discussão, a gente está revendo a jogada. Uma briga dura pela posse de bola. Vamos acompanhar por outra câmera. O Marcinho tentou se recuperar. Melhor para o PH. Toque errado, recuperou o Itaqui. De lado com o Lincoln. Ultrapassagem, Lincoln vai sozinho, bateu pro gol! Olha a jogada no perde, ganha. O Itaqui foi esperto, recuperou. O Lincoln acreditou e bateu cruzado no cantinho. Caiu para fazer a defesa o Wendel, mas não achou nada. Por outro ângulo, Wesley. Bom toque, Alain Mineiro. Por cobertura pro Wesley, aparecendo como elemento surpresa. Ergueu o pé o João Afonso e fez falta. E a gente está revendo a jogada anterior, olha como saltou o Leandro Camilo. Já já eu quero saber se o Batista viu o pênalti ali. Não, não. Ele saltou, apesar de ter tocado nas costas dele, ele salta com o corpo e cabeceia. Apitou, Alain Mineiro tentou, bloqueio do Rafinha, fim de papo no primeiro tempo. Um para o Brasil, zero para o Vila Nova. Os jogadores estão saindo e a gente vai ao gramado conversar com alguns dos personagens. Diga lá, Bruno Halper. Ele estava cotado até para começar jogando. Já já é a nova atração no Vila Nova. Camisa 14. E apita o Rodrigo Raposo.
Começou o segundo tempo para você no Sport TV. Lincoln, autor do gol, conseguiu o desvio. Foi tocado pelo PH. Não foi pelo Brunão. Está expulso o Brunão. Agora o segundo por essa jogada aí. Pessoal que leva o braço na frente, né? Leva o braço na direção do rosto do jogador do Brasil na hora da disputa. Ele chega atrasado, ele é mais baixo, chegou atrasado. E para conseguir participar da jogada, o braço dele vai na frente de encontro ao rosto. Marcos Paulo com o Alan Mineiro. Aí teve dificuldade para dominar. Valeu o esforço do Breno, esforço defensivo. A falta favorece o Vila Nova. Aí a repetição, PH contra o Breno. Breno chegou atrasado, falta marcada. Agora teve falta. Batista, passamos de 8 minutos. Difícil com o homem a menos pro Vila. Olha a arrancada do Marcinho, tá bonita, passou por 1, 2, chegando na área o Marcinho, falta marcada, falta é na meia-lua da grande área. Vamos ver de novo, vamos acompanhar o Marcinho nessa arrancada. Escapou da primeira falta, tá passando pelo terceiro e aí foi tocado pelo PH. De novo com o Marcinho. É a jogada dele, né? O cara da velocidade. O goleiro Wendel. E ela cai pela terceira vez nos pés do Bruno Lopes. Olha o Bruno. Sozinho contra o PH. E essa bola saiu. Vai ter alteração no Vila Nova. É Marcinho. Marcação do Giovani. Linda jogada do Marcinho. Dentro da grande área. Acabou o campo para o Marcinho. Tiro ali apreensivo à beira do gramado. Vamos ver de novo essa jogada do Marcinho. Saiu, né? Vamos ver de novo de pertinho. Feito nem. Olha a bola com o Marcinho, faz o giro. Boa finta do Marcinho dentro da área, caiu. Ele tá dando a simulação do Marcinho. Já tá com o cartão amarelo na mão. Marcinho naturalmente balança a cabeça, discorda. Foi a interpretação do Rodrigo Raposo. Será que foi simulação? Será que foi pênalti? Entrou na grande área. O drible ia sendo bonito. Pra você tirar sua conclusão. Mais um ângulo. Não, encostar encostou, mas pode ver que o Marcinho não faz movimento nenhum para tirar aquela perna ali que ele dá o toque na bola, ele deixa a perna embaixo. Parece que já tá cansadão, né? Tô vendo bastante o Bruno Lopes. Já tá aí na frente para receber. PH com Alípio. De cabeça o Evaldo ganhou a disputa. Olha o zagueirão servindo o Lincoln na cara do gol, pintou o golaço! Freitas! Olha o zagueirão Evaldo, rapaz, fazendo as vezes de camisa 10. E o Lincoln com muita calma, categoria, esperou a definição do goleiro Wendel. Vamos ver de novo, toque na cravadinha. Que isso, Evaldo? E a conclusão do Lincoln. Posição para o Goiás pelos critérios de desempate, né? O Brasil é 12º. Falta marcada, mais uma falta para o Brasil. Tenta construir a jogada com Vinícius Leite. Lateral para o Vila Nova. Reclama de muitas dores agora o Wendel. Vamos ver essa dividida. Pode ter acontecido uma torção ali no tornozelo direito, né? Na hora que... O Rafinha não conseguiu dominar. Agora o Nem retoma a posse de bola. Foi desequilibrado. Falta marcada. Falta para o Brasil. Durante o jogo. Olha que bola na frente para o Marcinho. Na velocidade. Falta. Falta feia do Brunão. Jogada de habilidade do Marcinho. Dominou e adiantou, tirando totalmente o Brunão da jogada. Vale a pena a gente acompanhar de novo essa. A bola parada é pelo alto. Rafinha bateu! Falta! Vamos rever a jogada. Vamos de novo com o Rafinha. Bateu no ângulo, não achou nada o Wendel. Por outra câmera, para você. É a 8ª rodada da Série B. Tentativa do lançamento, Brunão cortou. A bola bateu no árbitro e ele apitou. Fim de papo, olha a vibração do Rogério Zimmermann. Era um momento delicado, momento de pressão. Ainda numa boa, lá no alto, né, da tabela, 3ª posição, 14 pontos. Os jogadores vão se cumprimentando. Thiago Maranhão, Roger Flores e Sérgio Xavier já estão posicionados. Olha, nesse momento, o torcedor aqui em Pelotas gritando o nome do Itaqui.